Ô, Geraldo. Ô, Geraldo, a estrada não tá ruim, não. Tá? Tá? Ó, a estrada não tá ruim, não. Não, hoje tá boa. Não tá tão ruim, não. Já. Aí. Dá uma paradinha aqui, um minutinho. Ver um negócio aqui. Vamos lá. A moto tá com a lenta, rapaz. Muito boa. Acendemos o cigarro aqui. Caramba, cadê? Perdi os quilos. Eu perdi os quilos, rapaz. Caramba, perdi meus quilos. Não, caiu lá embaixo, está aqui dentro. Ó, uma cigarra desceu aqui. A minha calça aqui, rapaz. Ó, o isqueiro desceu. Está dentro da minha calça. E o cigarro aqui também. Uma cigarra tá dentro da minha calça ali. Vamos olhar, tá lá embaixo. Derruba a gente. Sumiu o isqueiro, sumiu o meu cigarro. Aqui, aqui onde está? Ele entrou, ele entrou com um buraco aqui, está dentro da minha calça. É. Já adiantou, rapaz. Aqui na estrada de chão.
Olha o Zé lá. Está lá na frente esperando. Fala, Zé Rolinha! Você não foi embora, rapaz!
Porra. Deixa eu dar uma... Dá uma apertada aqui. Não quis subir não, cara. Perdeu, entupiu. 11. Ficou ruim agora, rapaz. Deixa eu apertar esse cabeçote meu. Ficou ruim, rapaz. Parece que tá até entupido. Galera tá vindo aí atrás. A moto do nada ficou ruim. Deixa a galera vir aí. Deixa eu guardar aqui. Vai, Zé! Minha ficou ruim ali, rapaz! Vai lá, Zé! E aí, Geraldo? Tá subindo tudo? Não, tem até que empurrar. Mano. Não tá empurrando nada? Acabou com o guincho, peraí. Vai com o Zé que tá com um galãozinho ali. Acabou mesmo. Hã? Esse eu dividi com o Zé Rolinho, pô. Eu dividi com o Zé Rolinho. Geraldo botando um pouco de gasosa. Eu quase. É? Dá. Tu, Igor, tá onde? Não foi tudo não, Geraldo. Deixa um pouquinho aí. Não, dá lá pro Igor esse pouquinho ali pra ele. Põe lá pra ele. Não, mas caramba, não, vou guardar como agora? Agora leva aí. Jogar fora? Eu jogar aqui vai sujar aqui tudo, aqui o queijo, tudo. Tem que lavar isso aí. É bom que já fica recheado. Não, lá na tua casa lá a gente lava ele. Aí eu pego ele. Tá subindo não, veja, tem que. O Hugo tá que tem que rebocar alguma morro assim, mano. Tá nada, tá subindo tudo. A minha deu uma falta aqui, Igor, assim, aqui, nesse aqui, ó, nesse pedacinho aqui, ó. Deu uma falta? Não, assim, como se tivesse entupido. Só vai mesmo, meu Gê? Só vai mesmo? Hã? Só vai mesmo? Vai onde? O passeio agora. Do... Que passeio? Não sei, rapaz. Não, vi, rapaz. Não, não sei ainda não, rapaz. Vai, não, não, não sei ainda, mano. Vamos lá, Deus vai ajudar nós. Pra mim tá muito difícil, não tá ajudando a me ajudar. Vamos lá devagarinho. Eita caramba, vambora!
queda, vai ter que dar um problema. Chegamos em Santa Rita! Chegamos em Santa Rita de Cássia!
caixa. Terra da Vergura. Beleza? É? E aí, tá boa? Beleza? Cadê seu marido? É? Tá, né? É, chegamos em Santa Rita. Deixa eu dar uma prova aqui. Hã? É? Quê? Conheço?
Ei, tive que dar uma paradinha aqui de novo. De vez em quando tem que dar uma paradinha. Isso aí, galera, vamos embora agora. O pessoal já deve estar chegando aí em Barra Lã. Tá vindo aí. Oi! Cadê o Zé Rolinha? Ele estava errado, já foi embora. Foi embora? Ah, ele sabe, conhece não, aqui. Acho que ele não, ele conhece aqui.
Você conhece, cara? Ele foi lá com a patinha, não? Não. Tô com a patinha. Passou ele... aqui? Hein? Passou aqui? Não, rapaz, cheguei agora, ó. Ele tá, tá na frente, ó. Não é nada. Eu parei lá embaixo pra mijar, cara. Toda hora me dá vontade de mijar. Vamos descer devagarinho. Olha que mora o Bruno aqui, Bruno. O Bruno. Aquela casa ali. É ali que o Bruno. Olha lá, olha lá, olha lá. Direga, direga, direga. Bota aí. Bota aí, Geraldo. Encosta aí. Encosta aí, rapaz. O Bruno que foi com nós, é do grupo também agora. Ó, Bruno, faltou você hoje. Nós fomos lá em Amparo, por Volta Redonda, beleza? Voltamos pro Amparo aqui, ó. Pro Amparo e voltamos pela estrada de chão. Passando um banheiro lá, cortando a massa. E aí? Esse aí é o Geraldo. Esse é o mobileteiro mais antigo. É, é mais antigo que o Adi, primeiro. E aí, quebrou de carro? Só que ele tem um ano que não andava. Agora vai andar agora. É, que ele anda com dor de barriga. Não, já no final de semana eu sou aí também. Não, eu vou também. Ah. Aí, ó, aí, ó. Aí, meu chefe. Vai longe, ó, vai. Jogamos o óleo lá dentro e destravamos. Subiu a serra do lado de Amparo e começou a perder a força. Sábado agora? É longe. Perder a força, aí veio um carro radicado numa moto, eu uma babaca, deixou o cara empurrar, deu sair pra direita, direito, se derrubou, deixou o cara empurrar ela e ela funcionando, lá em cima, lá. Caraca, tava um motor. Caraca, tava um motor. Ó, rapaziada, sábado agora eu tô pensando aí, lá em Minduí. É, depois de São José de Minas. E sábado eu vou voltar domingo. Dormir lá. Mas ele trabalha aí. Pô, maneiro, vocês foram aonde? Nós fomos até lá na serra da Mutuca. É, caralho. É, não, é. Mais ou menos. Lá onde a estrada caiu lá? Eu sei. Nós fomos por Volta Redonda, paramos lá em Amparo, comemos um pastel, aí viemos comprando queijo no meio do caminho. Isso é um maneiro mesmo. Tem outro que tá na nossa frente aí, ó. Vê um outro. O outro com a... É, eu vi passar um aí. Então, tá aí na frente. Quem que é? O Zé Rolinha. É o Mr. B. Ele passou na frente? Ah, passou. Passou aí. Mas hoje trabalhou, não? Trabalhei hoje. É. Eu tô mexendo em casa no banheiro ali. É. Tô na massa ali. Beleza. Agora você vai chegar. E aí? Tá, a sua é amanhã pra buscar aí, ó. Vou arrumar um cabo e ver ela pra ela lá de noite pra pegar. Pera, quem mora assim pra cima ali? Ali no sul. Ô! Aquele passeio que nós fizemos, que você fez, já botei os vídeos no YouTube. Eu vi lá. Já viu? Vi. Não assistiu nada? Vi. Tá lá no YouTube, você tem que entrar lá, Ronaldo Rezende.
Aí você vai ver você, rapaz. Eu vi lá. Já assistiu? É, assisti. Caian assistiu. E o Caian? Caian, você pé. É. Foi bom, não foi? Foi, maneiro. Hein? Foi bom pra caralho. É, então. O Brad me rapaz. Saindo da corrente, estourou o pinhão. Deixa eu arrumar o pinhão. Já. Ficou boa, né? Tá costando. Não roda. É, não, isso é encosta mesmo. Ele limpou a mobília do Igor não tem freio nenhum. Não. Ah, o Black Minha. Ele desceu a serra da Mutuca lá com um foguete. Saiu, cara. A mãe saiu. Assim, ó. Sem freio direto. Ele cara. Ainda deitou sem em cima da moto. Sem nada. Entrou pra. Eu vi ele fazer a curva, vai passar eu direto. Eu morri. Entrei pra dentro do mato, maluco. Toquei dentro do mato, enrolando, mano. Você filmou? Não, cara. Freio, não, eu cara. Tava, ele passou, ó. Tava na frente e voltou. Sai, você tira o freio motor, fica livre, é igual uma bicicleta, sem freio. Eu pus o pé no chão, até furei o chinelo aqui, ó. Não freou direito, eu soquei no mato. Eu parei lá. Né, Geraldo? Passou ainda deitado ainda, igual um foguete. Passou igual um foguete. Olha o mato aqui, ó. Mas saia correndo, filho. Sai, mano. Da corrente tem uma coisa. Você que a polícia a correr e começar a... Eu passei o apito, esse negócio aí, rapaz. Eu vinha descendo aquele viaduto lá de Volta Redonda. Eu vinha lá perto de São João Batista. Peguei aquele viaduto, tem a Polícia Federal. Ô, Geraldo. Aquele viaduto lá na Amaral Peixoto, que sai lá no aterrado. Eu vim num pau lá de cima, metendo um bambu. Aí me sai a correia. A correia saiu igual você aquele dia. Travessou a pista correndo. E os carros parou, o sinal fechou os carros. E aonde? Eu meti o pé no chão, saí arrastando o pé para parar. Entrei assim do lado do carro com a cobata. A embreagem minha soltou. Saiu correndo a embreagem. E quem disse que eu parava o bilhete? Então, comigo já saiu. Comigo já saiu do ano dele também, irmão. Já aconteceu. É isso aí, galera. Nós vamos encerrar aqui. Não. Aí, galera, vamos encerrar. Paramos aqui na pé da casa do Bruno aqui. Os mobileteiros da Liberdade. Hoje fez uma homenagem ao Puzequinha. Né? Fomos até Amparo, até lá na Serra da Mutuca. Demos uma volta legal pra caramba. Rebatizamos o Geraldo hoje. Fala do passeio próximo. Não sei, não tem nada certo ainda não. Pô. Aí o. Vou falar, o Zé voltou. O Igor quer falar alguma coisa aí? Você tá com certinho. Ideia. Você tá tô, com ideia. Estamos programando aqui, ó. E semana que vem, né, lá pra Minduri, Minas, sábado e voltar domingo. Vai andar aí de volta uns 480 quilômetros aí. E é sábado que vem, eu tô programando. Não, ainda não tem nada certo. Tem que programar. Tem que ver a situação aí. Eu não sei ainda. Não posso dizer nada. Aí, galera, tô encerrando aqui. Mais um rolê dos mobileteiros da Liberdade. Um abraço para todos aí. É muito boa, é? Tá com o resto da coroa, né?